Segunda partida, Marco 1-0 no Bracinho. Marco versus Bracinho. Marco 1, Bracinho 0. Primeira fase, torneio de Crisópolis. Tá desgraça, né, rapaz?
aí, pai. Marca, tá no jogo. A bola dessa não caía, pai. Bateu muito forte. A tabela foi certa, você bateu com muita força. É um pneu que se eu bato devagarinho, o jogo era outro. É, se você bate devagar, vou cair. Caía, você não vai ficar na boca. Mas olha, você toma. Tá tudo beleza. Agora, Salvador, toma um ganho, dois. Três, dez, toda hora. Vamos lá, toda hora. Tá bom, cara. Aí, ganha logo. Ganha logo, Salvador. Ganha, Salvador. Passar o terreiro, mata, matando. É bom. Ele passa, nossa. Num baratinho, pra eu errar a bola. Aí eu sei que é seu, relaxa. Vai lá, vai lá. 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 Brasil vence e vai pra nega.